Opa, mano, estamos aqui com mais um vídeo, pessoal, novamente. Família, cá estamos aqui com o Roblox no canal, com um desfile muito bacana. E para desfilar comigo, eu tenho o Baixa, o Pedro e o Jazz. Uhul! E aí, galera? Beleza! E família, se você gosta de Roblox e esse desfile bacana, assim, quando você vê, exemplo, Jazz Ghost como sendo um crítico de moda, né? Pois ele é sério nas críticas dele. Fala Galera, mesmo. deixa aquele gostei bolado no vídeo e vamos para o desfile. Vambora. Galera, ó, antes do vídeo continuar, eu tenho um recadinho muito fácil para vocês que moram no Rio ou região. Dia 19 de agosto estarei no Univeritas Flamengo, acho que é assim que fala, no Geek Pocket 1. É o primeiro, hein, galera? Estarei eu e o Baixa Memória, estaremos lá para dar aquele abraço pra vocês, conversar com vocês e lá provavelmente vai ter coisas exclusivas muito bacanas para quem for no evento, tá certo? Então, conto com todos vocês, o evento começa às 1 hora da tarde, às 13 horas, tá certo? Então, dia 19 de agosto, quero ver todo mundo lá, galera, no Rio de Janeiro, no Univeritas Flamengo, tá certo? Então, tamo junto, cai no sábado para mais informações aqui na descrição, então fiquem com o vídeo. Então, família, vamos lá, a gente tem que ficar emo hoje. Então, Emo Guaraná, Emo ó, esse cabelo é Guaraná. do. Oh, calma aí, cadê tu? Cadê tu? Entre Eu tô. razões e emoções, a A saída saída é é fazer fazer valer Não, a pena. eu quero, calma aí, que você fale o nome desse personagem aqui, ó. Com esse cabelo, mano. Cadê o Cauê? Não tô achando o Cauê, velho. Eu tô fazendo é o o emo. Eu sei O quem é. Cauê, Eu sei. Eu sei. Eu sei, baixo, eu mano. sei. Mano, eu quero que Baixo ele não, fala, Spock. mano. Tá Quem, aí, cadê mano. ele? Cadê Ele que. fala errado? Não, Ele fala não, errado. ele fala bonitinho. Cauê, aqui, ó, olha pra trás. Esse cabelo, Quem que Cauê. é? Quem usa esse cabelo? Sasuke! Sasuke! Naruto! Eu amo o Cauê, velho. Naruto! É muito amor, velho. Pera aí. Sasuke! Ei, eu acho que é assim. Ah, espera aí. Opa, tô tentando vestir minha roupa aqui, mas eu tô parecendo o Jazz, velho. Bonito. Aí, aí, Opa. Aqui. Nossa, que Falciane. Olha, olha. Nossa, aqui. Ó, a carinha de emo. Nossa, mudou as carinhas, velho. Que legal. Entre razões e emoções. A saída. Espera aí. É, uma pessoa emo, ela usa o que de roupa? Ah, ela usa uma coisa emo, né? Gente, o que eu tô fazendo acho que não é muito legal, não. Não sei. Andreu, cuidado. Ai, não! Pera aí. Emo usa boné? Emo, usa, usa. Usa, usa. Usa, usa. Aham, é, claro, aham. Lógico que usa, velho. Aham, é, aham. Não, gostei mais do outro corpinho, mais do outro corpinho. Peraí, tô correndo. Falta Ai, 30 segundos. Falta 30 segundos para o fim do mundo de um emo. Peraí. Mano, cadê? 20 segundos, gente. 20 segundos, gente. Picaricati. Picaricaticaticata. Corre. Que isso? Que isso, tica-tica-tica-tica-tá. Ah, eu acho que eu já tô bom. Galera, estou preparado. Tô preparado, família. Eu também tô, mano. Vem! Vem! Vai, Hoje vai, eu vai. Quero ser emo. Welcome everyone to the Fashion Olha, Freeze agora Show. Só tem um carinha com o rosto invisível é, pra mim. É, bugadinho, é verdade. Tá melhorando, mano. Time to vote for the best outfits. Tá melhorando, mano. Olha lá. Hã? É, não, isso que não é, tem mano. Nada a ver, mano. Não. O que é isso, gente? Nada a ver. Como é que dá zero estrelas? Não, só não dá zero, só não colocar estrela, família. Não tem nada a ver com emo. Nada. Eu família. Mesmo, só se for o emo do Afeganistão. Eita! É, não tá muito emo isso daqui, não. Tá emo, não. Agora vamos ver. Que isso? Ah, esse tá emo, legal, mano. Legal. Ficou muito ah, esse bom. Ficou emo, pelo menos. Esse tá emo. Legal, isso aí. Esse tá emo. It's like, eu vou dar minha nota. It's look like a dork. A dork. Caraca. Parece aquela banda My Chemical Romance. Olha, olha eu. E... O quê? É emo isso, isso não. Nada de emo. Lógico que tem a franjinha. Nossa, pô. Olha as lágrimas, as lágrimas. Nossa, pô, eu vou te dar três estrelas. Tem uma cabra, quem é emo e tem uma cabra? Eu vou dar três também, cabra.
É uma a lhama. Cabra não é, verdade, é uma a lhama, Cauê. Não, falou que você é a cabra. Meu Deus. Mano. É. Biga, ficou bom, velho. Ficou bom. Mas ficou parecido com a da menina. É, tá. Ficou ó, ó, docinha, docinha. Caraca, que? Moleque. Emo não dança. Emo na cena, não. Diminui minha nota. Emo é triste, fica quieto. Caraca, Cauê. O Jazz é um crítico de moda. Não, mas ele tá colocando meu visual, não. Nossa, como oi, oi, eu me eu remo, aqui. Esse é praia. De novo. Olha, gente, é o bichinho. É o... Qual que é o bichinho do mexicano que quebra? Qual o nome? Ah, aquele de coloca na árvore pendurado pra cair doce. É, como é que eu escrevo no chat? É... Barra, barra não, é... Jazz Ghost. É, Jazz Ghost. Caraca, mano! Uma nossa, chuva branquinho. De lágrimas sobre meus olhos. Na moral, tá chorando, não tô acreditando. Eu tô chorando muito, tá ligado? Eu não tô acreditando. Jazzão tá triste, mano. Tá muito triste. Tá tristão. Tô muito triste, mano. Caralho, lhamba. Eu sou emo, eu sou emo. Eu sou emo. Eu sou emo. Eu sou emo. Não, tá com a camiseta tá do Queen, mano. Coisa Queen é rock, é mano. Essa, velho. A gente tá acontecendo. Não, Queen caralho. É rock. Não, não, é, horrível, tá mais roqueiro do que emo, mano. É. Tá mais... Não, não tá da hora não, velho. Pedro mano. DBR, agora. Que isso? Nossa, velho. Minha nota é zero. Um emo azul. Pedro, minha nota é zero pra você. Que? Você não tá emo. Você parece mano, ele um... ele vai ganhar, velho. Ele vai ganhar, velho. Você vai ver. Você parece um puto Lord, mano. Mano, ele vai ganhar, ele vai ganhar. Não vai, não. Vai chamar, não, vai ele ganhar. Eu dou Red Fit, mano. Não, se o Pedro ganhar, bem, para. Agora, baixa, ganhar, memória, baixa memória, baixa memória, baixa memória, baixa memória, baixa memória, baixa memória. Não! Ah, aê! Baixa memória! Tô saindo décimo. Ele ganhou. Ele ganhou, família. Não, véio, não, para, velho. O cara dele pode dançar e pular. Mano, nossa, um ponto. Mano, eu só ganhei 12 estrelas, mano. Pacô ficou triste, mano. Ah, que desculpa, triste, mas mano. Não tinha nada de emo, velho. Lógico que tinha, mano. Era eminho. Não, você era todo rosa, colorido, alegre. Oh, é, você não tinha, você não era emo não, Spock. Você era Barbie Girl, mano. Família, vou esperar começar o próximo round e a gente já retorna. Galera, vai começar aí o próximo tema. Welcome to the Fashion Trees. Cutest Bunny. Coelhinho? Qual vai coelhinho ser o coelhinho da mais Páscoa, bonitinho? Que trazes pra mim? Coelhinho da Páscoa, que trazes pra mim? Ele é meu papagaio, vocês notaram? Dois ovos, três ovos também, coelhinho da Páscoa. Nossa, tá canta de, ele canta muito. Ele canta, velho. É um absurdo. Começou, gente. Here we go. Gente, vamos lá. Espera aí. Como é que é o cabelo daquele cara do Naruto? Quem que é aquele cara, Cauê? Ah, não, não posso falar, não. Fala de novo, por favor, mano. Tô te pedindo. Não vou conseguir só... Vai, vai. Não, não posso, eu não vou conseguir, Jess. Deixa eu ver. Vai, Cauê. Não vou falar. Sasuke! Ele coça, tá ligado? Ele... É, parece um gato. Não. Aí, ó, viu? Não. Eu tô tendo... Eu não tô entendendo. É o Cauê, velho. É o Cauê, gente. Gente, é, nesse tema, como é que chama o tema? É o coelho mais fofo. Tem que me parecer um coelho? Não sei, talvez. Jazz. Não sei, Jazz. Não, não sei, Jazz. Você não parece um coelho na vida real. Não sei. Vai do seu consentimento. Assim. Mano... Onde é que tem uma orelhinha de coelho? Tem. No meu coração. Mano, mas o ruim é que tem pouquíssimos cabelos. Tem um cabelo branco, mano. Que triste, mano. Mano, eu tô tentando achar uma orelha de coelho decente, que não tem não. Onde é que fica? Coelho? É, só achei um chapéuzinho de coelho. Pera aí. Aqui, achei. Não, isso aqui é rato. Diferente. Aqui, ó. Tem que ser esse aqui, mano. Não tô acreditando que eu tô fazendo isso, velho. Não tô acreditando que eu tô fazendo isso. Nossa, lá vai ele. Lá vai, que estranho bizarro. Esse é esse. Não tô acreditando que eu tô fazendo isso. Tá muito bom! Eu preciso de uma carinha, uma carinha eu bonitinha. Eu tô passando mal! Pedro. Que isso? Segura, Pedro, se segura. Que isso, Pedro? Tá doido, rapaz. Como que foi pra se esconder? Como que foi pra se esconder? Olha, ela colocou uma. Eu vou ter que copiar a carinha dela. Deixa eu ver. Qual é a carinha que ela usou? Olha só, essas carinhas aqui são bonitinhas.
Mano, já vi que vão me copiar na tora, velho. São fofinhas! Na tora. Tô esperando, velho. Já vão me copiar. Jazz, você é ruim, Jazz. Ninguém quer te copiar. Jazz, oh, Jazz. Você pensa que você é a última bolacha do pacotinho? É. Não, mano. Só no... Nossa, velho. Não, conversa comigo mais não. Vocês estão me copiando. O que eu fiz pra merecer isso? Tá pensando que é a última bolacha do pacotinho? Como é que eu tiro o cabelo, gente? Como é que eu tiro o cabelo? Eu tô um trem bem bizarro. Eu tô um trem bizarro. Ah, eu falo, me ajuda? Eu tenho que pôr roupa. 30 segundos. Mano, como é que eu tiro o cabelo, gente? É, vai ali, ó. Tá vendo ali o chapéuzinho? Na esquerda? Uh-huh. Aperta no chapéu. Ó, viu? Ah, fiquei na neve. Tá legal, meu. Tá legal, tá 10, legal. 10, 9, 8, 7. Tô brincando. 7, não, vou ficar 6, com essa roupinha aqui mesmo. Pico. Agora 4, 10 segundos mesmo. 3, 2. Here we go, guys. Here we go. Vai começar. Vai começar o... Agora vamos começar a la votación. Ai, nossa, mano, eu tô preparado. Sem graça. Bora lá, muito galera. Vai, vai dar tudo certo. Confia no Cauê. Confia no Cauê. Welcome to the Fresh and Freeze. Vamos lá, vamos lá. It's time to vote the best of the fits. Ah, não. Achei muito legal. Nossa. 5. Ah, só tem uma orelha. Tem graça. Não tem. Ela tá com ele. O braço. Olha o braço. Olha o braço flutuando. É. Quando ela dá oizinho, olha, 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 flutua. Ela não tá fofa. Não, não tá. Cadê? Cadê o pai? Cadê? Cadê? Que ai, que susto! Que susto, já que era olho vermelho, juro quem pra você. Quem que é isso daí? É o Spock? É o não. Killer Bunny do Minecraft, tá ligado? É verdade. Eu achava que era isso, mas depois eu vi os dois olhinhos. A galera não sabe o que é ser kawaii. Não, eu fui kawaii. Não, eu fui kawaii. Não, eu fui mais kawaii que qualquer universo. Não, Pedro, você não foi. Eu tenho certeza que você não foi. O Pedro vai vir pra avacalhar tudo, tenho certeza. Uma coisa... Ah, ficou normal. Ah, normal, tá, normal. Tá bem normal. Tá, dois. Tá bonitinha, tá bonitinha. Tá aceitável. Tá mais ou menos. É, tô dando dois pra essas aí, porque até agora nenhuma foi. Ah, meu Deus, que fofo. Ó o Cauê. Opa, é o bombado. É o que é isso? Bombado. Gente, não gostei não. É o coelho bombado, mano. Onde que isso tá acontecendo? É, verdade. Ah, não. Mano, se o Pedro ganhar de novo, eu desisto, mano. Eu nem vou votar. Mano, o Pedro vai ganhar uma coisa bizarra, se prepare. Ah, não. Avacalhou, ficou muito normal. Mas, gente, tá não, muito normal, gato, gente. Na cabeça, tem um gato, coelho, panda. É verdade. Ficou mais da hora. Fala é panda, calma aí. É panda, coelho, gato e sapato. E sapato. Isso, então, ficou mais legal. É isso aí, Pedrinho. É isso aí. É isso mesmo. Aí eu? Spock! Ah, vai ter um gato ali? É meu amigo. Um coelho não pode ter um gato? Parece as meninas japonesas. Olha aí, ó. As meninas japonesas, olha a roupinha. Ah, moleque. É, mano. Eu sou kawaii. Tá muito kuyai, kuyai. É isso. Kawaii desu. Kuyai. Kuyai. Kawaii desu. Kuyai, meu Deus do céu. Não, ele tá muito kuya. Tá muito kuyai. Olha lá. Que isso? Cadê o gato? Cadê o gato? Ele vai ganhar de novo, velho. Ah, não. Cadê o gato? Eu nem vou votar isso daí, mano. Mano, ele vai ganhar de novo, velho. Ele vai ganhar de novo. Que essa porra. Caralho, a galera tá dando 5 pra ele, velho. 5. Eles deram 5. Mano, para. Ah, todo mundo vai, contra o Pedro, mano. Para. Não, ficou legalzinho isso daí, vai. Oh. Ficou galáxia, Ficou bonitinho. Ai, mano. O Pedro entra, a galera dá risada, mano. Agora? Cadê agora eu? Jazz Ghost. Ah, que isso, que, Jazz? Que isso, olho, Jazz Ghost? Olha o tamanho do olho! Mano, eu gostei do zóio, mano. Gostei do zóio. O tamanho do olho! Olha o tamanho! Meu Deus! Pô, meu ficou muito engraçado. Melhor. Ai. É muito bom, muito agora, bom. É o último, Jazz? Não, agora vai rodar. Quem vai ser? Quem será? Não acredito, olha ele ali, mano. Não, mano. Ah, não, velho. Tudo errado. Eu não participo desse trem, não. O que esse cara tem primeiro, gente? Olha Build Battle não é sua praia. Aqui é baixa memória pra ser. Calma aí. Eu não entendi, não. Calma aí. Calma aí, não. Eu não entendi. Build Battle não é sua praia. Aqui é. O quê? Galera, com esse fora do Cauê, a gente se despede do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele gostei boladão aqui no vídeo do Mano Pó. Se inscreve no canal da família que tá aqui embaixo. Fiquem com Deus. Um forte abraço. Falou! Falou, galera. Tchau.